Oi, pessoas! Estamos de volta para as nossas aulas de matemática. Eu sou a prof. Fernanda, tenho 25 anos, sou branca, de baixa estatura, cabelos castanhos escuros, olhos verdes, uso óculos, estou utilizando a camiseta do pré-ENEM, uma camisa jeans também. Então, nós vamos dar continuidade aí na nossa sequência de aula, né, de matemática e suas tecnologias. Aqui eu deixo para vocês o Instagram e o e-mail, caso vocês queiram mandar aí as dúvidas de vocês, deixar alguma sugestão também. E ali no QR Code para assistir as aulas que já estão lá no YouTube, de todos os componentes do pré-ENEM 2022. Então vamos dar continuidade aí nas nossas aulas, nós trabalhamos um pouco de lógica, álgebra também, e entramos aí nesse universo, né, da álgebra e da geometria. Então nós vamos começar a trabalhar esses dois componentes aí em conjunto. A nossa aula de hoje é a aula número 72, e a pergunta que eu faço para vocês irem refletindo durante a aula, a menor distância entre dois pontos é sempre uma reta? Então, vão pensando aí nessa perguntinha, elaborem as hipóteses de vocês, né? Será que é sempre uma reta ou será que não? Então, vão pensando aí, enquanto nós vamos aí trabalhando a aula de hoje um pouco desse conteúdo. Como eu falei para vocês na última aula, nós vamos entrar aí, né, em questões de distância entre pontos e também vamos estudar um pouco mais as retas e as curvas, trabalhando então em conjunto a parte da álgebra e essa parte da geometria, então que nós chamamos, né, a geometria analítica. Então, para a gente dar início, eu trouxe aqui, né, a distância entre dois pontos, então para a gente ir pensando, né? Então, a distância entre dois pontos é o primeiro conceito aprendido e um dos mais importantes dentro da geometria analítica, considerando que outros conceitos dessa área derivam da ideia de distância entre dois pontos. Então, nós vimos que tanto na geometria plana quanto na espacial e aqui na geometria analítica, a gente começa o estudo através dos pontos, né? Então, um dos primeiros conceitos que a gente estuda aqui é a distância entre dois pontos. Então, aqui nós temos na imagem os pontos A e B e nós temos ali a coordenada deles, né, do eixo X. Então, o ponto A ele tem coordenada X e o ponto B ele tem coordenada X, zero. Como que a gente pode chegar na distância entre dois pontos, então? Aqui abaixo nós temos essa equaçãozinha, né, essa expressão matemática que remete à distância entre dois pontos. Então nós temos ali x menos x0 entre módulo. Então quando a gente fala de distância, o resultado nós sempre teremos um valor positivo, porque não existiria uma distância negativa, né? Uma das formas, então, na matemática, né, de traduzir valores para resultados ali, então, digamos, né, positivos, é a gente utilizar um módulo, que seria o valor absoluto. É a distância, né, daquele resultado que nós obtivemos ali até o zero. Então, a gente considera simplesmente que esse número ele não tem sinal, né? Ele não seria nem positivo nem negativo, ele se trata de uma distância. E aí a gente utiliza o módulo, o valor absoluto, para representar esse valor, assim ele nunca vai ser negativo. E aí nós subtraímos então, né, essas coordenadas ali do x até o x0. E então chegamos na distância entre os pontos A e B. Nós vamos praticando então ao longo da aula para vocês entenderem bem essa questão. Quando nós falamos então de distância entre dois pontos, nos remete ao plano cartesiano, porque nós vimos na aula passada, né, que surge essa ideia de colocar os pontos em retas, aí depois, né, colocar eles no plano, então no espaço. E dessa forma aqui também, nós vimos a distância entre os dois pontos e agora nós temos o plano cartesiano, né? Então, para determinar a distância entre dois pontos no plano, é necessário realizar a análise tanto no sentido das abscissas, o eixo x, quanto no eixo das ordenadas, que é o eixo y.
Então, aqui nós temos a imagem, um plano cartesiano agora, o eixo horizontal, o eixo vertical, né? Então, x e y, e nós temos dois pontinhos, o ponto A e o ponto B. O ponto A, ele tem, então, o par ordenado dele, né? xA, yA, e o ponto B, o par ordenado xB, yB. O que que nós conseguimos observar? Que houve uma variação no eixo horizontal e também houve uma variação no eixo vertical. Então, agora nós trabalhamos com duas dimensões, né? A variação do x, a variação do y e aqui a distância entre esses dois pontos nós ligamos através de um segmento, né? O segmento que vai do A até o segmento que vai do B. Então agora nós vamos ver como calcular essa distância. Eu sei que tem como calcular, mas como que eu faço isso então, né? Então aqui, note que a distância ali entre os dois pontos existe essa variação tanto no eixo x quanto no eixo y. Logo, a distância entre os pontos deve ser dada em função dessas variações. Então, para descobrir qual é a distância entre dois pontos, eu preciso saber qual foi a variação do x e qual foi a variação do y. Essas informações a gente consegue simplesmente analisando o plano cartesiano, quando a gente tem as coordenadas dos dois pontinhos. Porque aí eu consigo ver quanto que o x variou e quanto que o y variou, né? Então vamos agora ver como calcular isso, tá? Aqui ainda o que que nós conseguimos destacar? Na imagem ainda nós temos ali os pontos A e B, a distância entre eles, a variação do eixo x e do eixo y. Veja também que a distância entre os pontos é a hipotenusa do triângulo formado. Por que que surge ali uma hipotenusa? Porque se nós vamos observar qual foi a variação do x, nós podemos até traçar aqui uma reta suporte, né? Que passa exatamente ali no ponto A, assim como passa no ponto B. E aí eu tenho ali a variação do x, eu tenho a variação do y, e por se tratar de um plano cartesiano, o ângulo formado entre essas duas semirretas ou segmentos que nós traçamos, ele representa um ângulo de 90 graus. Então nós teríamos um triângulo retângulo. Os catetos, os lados que formam o ângulo reto, seriam então justamente as variações de x e de y, e a distância entre os dois pontinhos A e B seria a nossa hipotenusa. Então, a gente já sabe, né? Para calcular a distância, a gente vai ter que utilizar o Teorema de Pitágoras. Porque aí nós conhecemos, então, os catetos e buscamos descobrir o valor da hipotenusa. Então, eu trouxe aqui para a gente trabalhar um pouquinho um exemplo onde nós vamos calcular a distância entre dois pontos. O ponto P, que tem coordenada menos 3 e 5, e também o ponto Q, que tem coordenada 2 e menos 1. Então, aqui no plano cartesiano, eu coloquei ele na malha e representei ali os pontinhos P e Q. Esses dois pontos que nós buscamos, né, descobrir a distância entre eles. Quando nós falamos em distância, então, nós precisamos, né, unir esses dois pontos através de um segmento de reta. Então, eu tracei um segmento aqui que vai de P até Q. Agora, eu preciso ver quanto que variou o eixo X e quanto que variou o eixo Y. Então, aqui nós vamos definir o nosso triângulo retângulo, né? Definir os nossos catetos. Esse cateto que está aqui na horizontal, ele representa a variação do X. O cateto da vertical representa a variação do Y. Então, eu consigo até colocar os nomezinhos, né? Coloquei aqui o cateto X e o cateto Y. E aí, eu preciso descobrir quanto que variou. Aqui entra aquela questãozinha que eu falei para vocês do módulo, né? Eu preciso descobrir quanto que variou o eixo X. E daí, o que que nós podemos observar? O ponto P, o x ele valia menos 3. No ponto Q, o x valia 2. Então, para calcular a distância, nós colocamos então entre módulo
E aí nós vamos subtrair menos 3 menos o 2. E aí o módulo ficaria então dessa forma, né? O módulo de menos 3 menos 2, que resulta no módulo de menos 5. E aí nós tiramos o sinal, né? Aqui quando nós temos o módulo de menos 5, seria justamente, né, a distância do menos 5 até o zero, que seria de 5 unidades. Por isso que o módulo, o valor absoluto, nós tiramos o sinal. Então, o x aqui é igual a 5, essa foi a variação. Tanto que se nós tivermos, né, o plano cartesiano, a malha quadriculada, nós conseguimos contar quantas unidades ali foi deslocado até chegar no ponto Q. E seria justamente esse 5, né? O mesmo nós vamos calcular para o y, a variação de y. Aí o que, que nós temos aqui nos nossos dois pontos? Aqui no Q, o y ele valia menos 1, no P, o y valia 5. Então nós vamos novamente fazer, né, essa relação. Então a variação de y é igual ao módulo de menos 1, menos 5, que resulta no módulo de menos 6. Então y é igual a 6, tirando o sinalzinho, né? Novamente, se olhar na malha quadriculada ali, o deslocamento seria de 6 unidades, de 6 quadradinhos, né? Outra coisa que é importante destacar é que dentro do módulo, a ordem em que nós colocarmos esses pontinhos não vai afetar no nosso resultado. Aqui eu coloquei menos 1, menos 5. Eu poderia ter colocado o inverso, eu poderia ter colocado 5 menos menos 1, que ia resultar novamente em 6, né? Ficaria então dentro do módulo 6 e o módulo de um número positivo continua sendo o mesmo valor, né? Então a ordem que colocarmos os pontos dentro do módulo não afeta o resultado, tá? Importante destacar porque às vezes surge aquela dúvida, né? Qual a ordem que a gente segue? Então aqui não tem problema. Bom, descobrimos os nossos catetos, mas eu quero descobrir a distância, seria a minha hipotenusa, né? Aqui eu representei então que a distância é o segmento de reta que vai do P até o Q. E aí nós calculamos através do nosso teorema de Pitágoras. A distância ao quadrado é igual a 5 ao quadrado mais 6 ao quadrado. A distância ao quadrado, então, é 25 mais 36, que resulta em 61. Nesse momento, nós utilizamos, então, a raiz quadrada, né? A distância seria igual à raiz quadrada de 61. Essa raiz, gente, ela não é uma raiz exata. Se determinada questão chegou, né, numa raiz que não é exata, nós podemos buscar simplificar o nosso radical, deixar ele no formato ali mais simplificado possível, ou o enunciado vai nos trazer alguma informação, utilize raiz de 61 igual ao valor aproximado. Ou então, se não tem nenhuma das informações, deixamos assim, tá? Como aqui nós estamos falando em distância, eu trouxe para vocês o valor aproximado. A raiz de 61, ela é aproximadamente 7,81, né? Porque quando a gente tem ali a raiz de 61, às vezes fica difícil da gente visualizar qual seria essa distância exata. Uma das formas então, é calcular, né, o valor aproximado, ou até nós podemos pensar nas raízes que nós conhecemos, né, os quadrados perfeitos, o 61, ele está entre o 49 e o 64. Então, a raiz de 61 vai estar entre 7 e 8, né, que seria o resultado do nosso quadrado perfeito. Então, também, uma das formas de cair em questões, né, é determinar o intervalo. A distância está num intervalo de 7 até 8, né? São várias as possibilidades aí na hora de responder uma questão, por isso que a gente precisa cuidar bastante o enunciado, né? Então aqui descobrimos como calcular a distância entre dois pontos, utilizando ali, né, o plano cartesiano. Aqui então eu coloquei essa fórmula, né, resumida. Obviamente, né, nós podemos então aplicar no Teorema de Pitágoras, mas aqui essa fórmula genérica, né, que serve para qualquer ponto. Então nós temos os pontos A e B, as coordenadas XA, YA,
e xbyb. Então, a distância vai ser a raiz quadrada. Ali, então, dentro da raiz, a variação de x ao quadrado mais a variação de y ao quadrado. É exatamente o que a gente aplicou ali no exemplo que eu trouxe para vocês. Esse é somente ali uma fórmula genérica para quaisquer pontos, tá? Agora eu vou perguntar para vocês então, afinal, a menor distância entre dois pontos é sempre uma reta? O que que vocês concluíram aí nos pensamentos de vocês? Eu vou trazer a resposta para essa perguntinha que eu deixei. Aqui eu trouxe então uma situação, né, para a gente analisar. No mapa, então, ali foram utilizadas como referência as cidades de Nova York e Moscou. Aí nós temos aqui a distância em linha reta entre as duas cidades, daria 8.910 quilômetros. E aqui nós temos ali, né, uma espécie de curva e a distância entre as duas cidades é de 7.500 quilômetros, então deu um valor, né, bem abaixo do que a distância em linha reta. E aqui daí já responde a nossa pergunta, né? Nem sempre a distância entre dois pontos vai ser uma reta. Mas vamos ver o porquê. Uma linha reta, então, nem sempre é a distância entre os dois pontos, porque depende da geometria do objeto ou então da superfície em questão. Para superfícies planas, uma linha é, de fato, a menor distância, mas para superfícies esféricas, assim como a Terra, as distâncias de grandes círculos representam realmente a verdadeira menor distância. Quando a gente fala ali, né, grandes círculos, nos remete então a essas curvas, né? Então, nem sempre vai ser uma reta. Quando a gente fala da distância entre dois pontos no espaço, a situação fica um pouco diferente, né? A gente precisa analisar, então, um pouco mais a superfície onde esses pontos estão contidos. E aqui a gente fala, então, na geodésica, né? A geodésica, ela consiste na distância ou trajeto formado entre dois pontos no espaço tridimensional. Por outro lado, a palavrinha geodésia, ela é uma ciência que estuda as dimensões, a forma, o campo gravitacional do planeta Terra. Ela forma, então, um conjunto de campos de estudo, que são chamados de ciências geodésicas, que englobam disciplinas como a cartografia, topografia, fotogrametria, sensoriamento remoto, entre outras. Então, aqui quando a gente fala em ciências geodésicas, surgiu justamente, né, com o descobrimento ali, o telescópio, as tabelas trigonométricas que nós vimos, essa análise dos astros, né, a astrologia que é muito presente na matemática, surge então as ciências geodésicas, a análise do formato ali da Terra, né. Ainda é muito utilizado nos dias de hoje, ali como falei para vocês, a cartografia, topografia, área da engenharia, né, que trabalha muito com as ciências geodésicas, inclusive, né, relacionando ali altitude, latitude, longitude de pontos, né, determinados, o GPS, como falei para vocês na aula passada, então entra bastante nas ciências geodésicas e justamente seria, né, a distância geodésica que nós falamos entre dois pontos no espaço. Aqui eu trouxe a imagem para mostrar para vocês, então, o que que seriam, né, o que que seria geodésica. Aqui nós temos, então, ali, né, uma esfera e nós temos, então, os eixos X, Y e Z, porque é uma figura tridimensional. E aí nós teríamos essas curvas, né, que seria a distância geodésica que nós chamamos. Sugiro aí que vocês pesquisem um pouco sobre o assunto, é bem bacana, né, tratando, então, justamente dessa questão, né. Nem sempre a menor distância entre dois pontos vai ser uma reta. Então, aí fica a imagem para vocês entenderem melhor. Então, respondida a pergunta, a gente consegue até pensar em uma coisinha a mais na aula de hoje. Aqui eu trago para vocês, então, qual é a condição de alinhamento para três pontos. É outro tema que cai bastante aí dentro da geometria analítica. Então, nós vamos ver brevemente o que que é essa condição de alinhamento para três pontinhos.
Então, três pontos estão alinhados se e somente se, lembra do se e somente se da aula de lógica? Aqui, ó, eles estão alinhados quando eles pertencem à mesma reta, tá? E a gente tem, então, na matemática, como verificar se esses pontos estão alinhados ou não. Então, para fazer essa verificação, a gente pode fazer a construção gráfica, né, determinando os pontos de acordo com as coordenadas deles e ver, então, se eles pertencem à mesma reta. Mas outra forma de determinar o alinhamento dos pontos é através do cálculo do determinante, utilizando novamente a regra de Sarros que nós vimos, né? Aqui, então, no determinante nós temos ali, onde colocamos, né, as coordenadas dos três pontos. E daí, para isso, em cada linha a gente coloca a coordenada x e y de cada pontinho. E a última coluna ela vai ser sempre composta do número 1. E para que esses pontos estejam alinhados, o cálculo do determinante tem que ser igual a zero, tá? Eu vou trazer um exemplo para a gente entender, então, né? Como é que eu faço, monto o determinante, como é que eu determino essa relação? Então, aqui eu trouxe três pontinhos. O ponto A, que tem o par ordenado 2 e 5. O ponto B, com o par 3 e 7. E o ponto C, com o par 5 e 11. Então, nós vamos verificar se esses pontos estão alinhados, se eles pertencem à mesma reta. Ou, então, um outro termo que a gente usa na matemática para os pontos que pertencem à mesma reta são pontos colineares. Então, para isso, a gente vai utilizar o nosso determinante. Na primeira linha, nós vamos colocar, então, a coordenada do primeiro ponto, que seria o 2 e 5 do ponto A. Na segunda linha, a coordenada do B, o 3 e o 7. E na terceira linha, o 5 e o 11. Lembrando que a última coluna é sempre o númerozinho 1. Então, aqui, substituí, né, as coordenadas, fiquei ali com uma matriz, né, bem bonitinha, simplesinha. E daí, para resolver esse determinante, nós vamos utilizar a regra de Sarros. Então, nós pegamos as duas primeiras colunas, repetimos elas lá no final da nossa matriz e aí nós multiplicamos as diagonais principais e secundárias. Então, a primeira diagonal principal nós teríamos 2 vezes 7 vezes 1, que é igual a 14. A segunda diagonal principal, 5 vezes 1 vezes 5, que resulta em 25. E a terceira diagonal principal, 1 vezes 3 vezes 11, que resulta 33. Agora nós vamos para as diagonais secundárias, mas aí a gente precisa lembrar que inverte o sinal, né? A primeira diagonal, então, seria 1 vezes 7 vezes 5, então colocamos menos 35. Na segunda diagonal, 2 vezes 1 vezes 11, então, menos 22. E a última, que é 5 vezes 3 vezes 1, que resulta menos 15, invertendo o sinal. Juntamos os valores positivos e negativos para ficar mais fácil. E aí, nós teríamos 72 menos 72. Portanto, zero, né? Aqui chegamos em uma igualdade. Zero é igual a zero. O que que significa, então? Que os pontos A, B e C estão alinhados. Se o cálculo do determinante chegasse aqui em um valor diferente de zero, aí os três pontos não estão alinhados. Então, essa seria a condição de alinhamento, utilizando, né, o cálculo do determinante que nós já estudamos aí algumas aulas para trás. Tá? Então, aqui deixei a conclusão, né? Portanto, os pontos A, B e C estão alinhados. Pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Trabalhamos então, né, a distância entre dois pontos, as ciências geodésicas, que novamente eu deixo aí como sugestão para vocês pesquisarem um pouco mais, porque é um tema bem bacana. Conto com vocês na próxima aula de matemática para a gente dar continuidade no conteúdo. Até lá, partiu passar!